Lugar hoje só nós forte, forte. Agora é a trap, revisão. Casa é mais de voz, cesão, ainda na cesão. Vibriane, gravado, gravado, até a vez onde é boa, depois as dai. Vai de o que foi, mistério. Lugar hoje só nós forte, forte. Agora é a trap, revisão. Casa é mais de voz, cesão, ainda na cesão. Vibriane, gravado, gravado, até a vez onde é boa, depois as dai.